Partiu fazer mais um trabalhinho bacana. Eu mesmo vou trabalhar, não. Quem vai trabalhar é meu irmão. Tô indo aqui de besta, mas tô indo de besta. Já fiquei meio enjoado, que andar de carro pequeno, sou meio enjoado, tá ligado? E tô aqui no banco de trás, né? A madama aqui tá tomando posse no banco da frente, tá mais o chefe aí. E nós tá aqui, a cara do miliante lá no. A cara do miliante ali. E nós estamos aí, galera. Vamos para mais um dia de luta, né, velho? Sabadão. Não sei que dia você tá assistindo esse vídeo, mas seja bem-vindo. Você que é de paraquedas aqui no canal, vai logo se inscrevendo aqui, ó. Nesse botãozinho vermelho que tem embaixo, se inscreva no canal. Deixe seu like aqui embaixo também para ajudar, para fortalecer o canal, beleza? Compartilhe com os amigos, divulga para geral, joga lá nos grupos aí. E vamos que vamos, família. Galera, então. Começou o final de semana, né? Ontem sextou, mas a gente não fez o sextou, né? Por falta de quê? Por falta de dinheiro. Brincadeira, galera. Mas é isso aí, nem todo mundo tem condição de fazer o final de semana assim mais bacana, né? Meu irmão trabalhou o dia todo ontem, passou a noite em casa, né? A noite toda também. Aí não teve como a gente fazer o sextou em casa. Mas hoje é sábado e estamos indo para um dia de, vamos dizer, correria. E diversão ao mesmo tempo, entendeu? Aí estamos levando o quê, meu? Estou levando pururuca, né? Levando a coca de latinha. Meu irmão já tá ali bebendo um Red Bull. Red Bull, sei lá, sei o quê, né? E tamo aí, agora é hora do almoço também. A gente só tomou café, né? Mas também quase ninguém nesse horário tá com fome, né? E vamos que vamos, galera. Tô indo pra... Como é que é o nome do lugar lá? Hidrolândia. Estamos indo para Hidrolândia, aqui localizado em Goiânia mesmo. É Hidrolândia, Goiânia, Goiás. E vamos que vamos, né? Esse aqui é um lugarzinho bacana, um lugar bonito lá. E chegando lá, vou fazer uma filmaginha para vocês e mostrar um pouco lá da cidade de Hidrolândia. Né? Um lugarzinho bacana, bem bastante turístico, olha, turístico. E é isso aí, família. Fica assistindo esse vídeo até o final aí que eu vou mostrar um pouquinho da viagem pra vocês. Beleza? Fica aí. Então vamos curtir a viagem aí.
salve, rapaziada. Acabei de chegar, mano. Tô aqui no lugar que era pra vir. Acabamos de chegar e é isso aí. Vamos que vamos. Aí, galera. Bem na hora que a gente tá dando rolê aqui, a gente se perdeu. Não é? Baixou? Também tá cunhado ali atrás. Olhando a paisagem turística. É baque demais. Só casa, velho. Famosa, casa estourada. Famosa aí, ó. As capinhas tão vindas aí da firma, o carro vai ficar mais comigo que na vida. O bicho tá pegando. Esse é o carro que vai comprar o carro dela. E aí, galerinha, vocês estão bom mesmo? Tão suave? Tão na paz? Eu tô ótimo, tô de boa, graças a Deus. Kika o like. É pipoca, sério. Vai, vai. Tá espumando, né? Pensei que eu ia inaugurar, véi. Puxa o som, juro. É, rapaz, é uma explicação demais. Desde da época do Marcos. Essa música é de autoria. Daqui a pouco eu vou soltar tudo pra fora. Corre dos anos pra escrever, né? Será? Vai desatar o vomitão? Que é o bumbum? Será? Encontrei a menina que diz: ela é mais barata. Quanto é? Passou a cair. Galera, não deu pra mostrar muito paisagem a vocês aí, mas espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Pra você que assistiu até aqui, se inscreva no canal. Tá trazendo mais conteúdo desse aqui pra nós, beleza? Deixa um salve aí pra nós. Um likezão que é importante. Aqui o Gordo. A cunhada lá atrás. Então, deixa o like aí, estoura o dedão no like. Tamo junto, galera. Nós. Um salve pra vocês. Quem é novo, não esqueça, galera. Se inscreva no canal, ativa o sininho pra notificação. Tamo junto. Valeu, galera. No estilo de Lambaçaia. Valeu, é nóis. Tchutchurutchum, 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 tchutchurutchum.